Olá pessoas, esse é mais um vídeo meu aqui na internet e hoje nós temos aqui no teste do sofá com Kim Kataguiri, o professor da USP que quer botar fogo em toda a floresta amazônica, professor Ricardo Felício. Chega aí professor, teste do sofá aqui com a gente. E aí professor, tudo bom? Tudo bem? Beleza? Professor, vamos lá, falando sério agora. Primeiro explica que porra é vamos essa. Vamos lá, eu tô aqui fantasiado de pirula, né? É, ultimamente surgiu uma polêmica, o Pirula é um youtuber e ele fez um vídeo criticando a entrevista do professor Ricardo Felício em 2012 no Jô, que desmente o aquecimento global, né? E ele fez um vídeo lá, tal, anos depois essa polêmica voltou a aparecer, o professor vai falar por que que voltou a aparecer essa polêmica, e eles fizeram vídeos, um defendendo o aquecimento global, o outro falando que não tem aquecimento, enfim, virou uma briguinha que eu pessoalmente acho ridículo as pessoas tomarem isso como time de futebol. A ciência não é, torcida, não é time de futebol, beleza? Então o negócio é o seguinte, professor, a primeira pergunta que eu tenho é o seguinte. É, eu pessoalmente acho que quando uma pessoa leiga como eu, como o Kim, quando chegam pra gente e falam assim, meu, e o aquecimento global? Eu acho que a melhor resposta que a gente pode dar é, eu não sei. Porque a verdade é essa, né? Eu acho que qualquer pessoa que ouça o que o senhor tenta falar... qualquer pessoa que ouça o senhor falar, ou qualquer pessoa que ouça um aquecimentista falar, vai acabar acreditando, porque a gente não é pesquisador, a gente não é cientista e a gente não entende o que está acontecendo. Então eu queria saber o que, que o senhor acha dessa polarização que aconteceu, ó, de repente. Se você é de direita, o aquecimento não existe. Se você é de esquerda, tem que existir o aquecimento. Como que é isso? Você acha que um cara de esquerda não pode duvidar dos dados que ele olha, um cara de direita não pode? Como que você vê essa polarização? Bom, em primeiro lugar, sempre que eu faço uma palestra, eu sempre falo que eu não vim doutrinar ninguém. Eu não sei se do outro lado faz isso, mas eu falo que eu vim aqui colocar a pulga atrás da orelha. Sempre foi assim em minhas palestras. E segundo, sim, já vi gente de esquerda que é contra a história do aquecimento global. Não tem nenhum problema quanto a isso. Agora, dependendo da agenda que está por trás disso, já nós estamos falando de esferas muito maiores, aí você vê que sim, tem polarização. Mas tem gente que é de direita que acha que o aquecimento global existe e gente de esquerda que acha que não existe. Entendi. É, o negócio é o seguinte, cara. Aquecimento global é um tema que inevitavelmente vai tocar na política, porque ele mexe com políticas globais, né? Mexe com leis federais que podem nos ajudar ou nos prejudicar demais. No caso, prejudicar. No caso, prejudicar. Teste do sofá. Professor, como é que você começou a ver que isso era um risco para o Brasil? Da onde você tirou isso? Você acordou um dia e falou, nossa, deixa eu ver as leis aqui, como é que estão? Da onde você tirou isso? Não, na verdade você vê várias pessoas de diversas áreas diferentes estudando no seu mundinho pequeno lá. No meu caso era a climatologia, que é o foco dessa discussão. Tem pessoas que já estudam geopolítica que estão lá na frente. Então você imagina que fosse, vamos usar o exemplo da floresta, né? Nós estamos andando pela floresta, eu estou seguindo uma trilha porque eu estou estudando climatologia e estou vendo que aquela coisa não está encaixando. Aquelas coisas que eles estão falando não estão encaixando. Só que dentro da área da geografia eu também posso estudar outras coisas, como geopolítica. E de repente, quando a gente começa a se emaranhar nesta parte, você começa a ter as mesmas conclusões das pessoas que já estavam estudando geopolítica. Então parece que todos nós, vindo por trilhas dentro dessa floresta, nos encontramos numa clareira. Isso que surpreendeu. Né? Mas como essas pessoas estavam... Não, isso aqui é agenda global da ONU, que está fazendo tal coisa, quer fazer isso, quer dizer... Puxa, realmente, então vocês estão usando a ciência em favor de legitimar ações governamentais. Que tal levantar o imposto da gasolina por causa do aquecimento global? Se o pessoal está reclamando de 40 centavos aí por causa que os cofres públicos não fecham, né, as contas, sim. Mas aí, meu, é por causa do meio ambiente. Foi o que o Obama quis fazer, 10 dólares em cima do preço do barril. Isso aí caiu rapidamente, meu. Isso aí quebra a economia. Quando você não vai deixar de usar o automóvel ou o ônibus por causa disso. Você vai ter que incorporar isso de alguma maneira. É uma matriz energética, exato, fundamental para a sociedade. Exato, né? E aí quando você vê a discussão dessa agenda de jogar tudo um tipo de energias muito desfavoráveis para desenvolvimento, e enquanto isso os caras estão lá na frente estudando coisa de energia nuclear de fusão já, né? De outros tipos de formas de energia muito mais eficientes, o que vai acontecer depois daqui 10, 20 anos? Na verdade, já tem, acho que em 15, 20 anos nós já vamos estar comprando essas coisas deles de novo. Entendi. O pessoal está saindo na frente
E o senhor acredita que existem leis que estão colocando um freio no nosso desenvolvimento? Sempre, é. A gente percebe isso que, por exemplo, nas instituições de pesquisa, existem elementos chaves colocados nas posições chaves para melar toda essa coisa. Então, quando você vê a quantidade de dinheiro que é deslocado para financiamento de pesquisa de mudança climática pró-aquecimento global, é uma coisa monstruosa. Entendi. Né? E a maior parte desses fundos são dos governos do mundo inteiro. Está financiando exatamente isso. Entendi. Achei uma coisa interessante, Arthur, queria pontuar com o professor aqui, que como você colocou, quando o Arthur colocou no começo, não entendo absolutamente nada, não sei se tem aquecimento a causa ou dos efeitos do carbono, mas como liberal, eu já fico desconfiado quando uma tendência ideológica quer mais regulação para alguma coisa. Exatamente, é tudo isso, é cerceamento de direitos civis. E a outra... No final, cerceamento de direitos civis, criação de mais impostos e métodos de controle. Tem gente, nessa discussão do aquecimento global, eles querem colocar um taxímetro dentro do seu automóvel. Quanto que você circulou na cidade, vai sair o imposto. Aí você fala, não, o senhor está falando teoria da conspiração. Não, nós já vimos esses projetos. Entendeu? Então é cada vez mais o Estado entrando na sua vida. Na Alemanha tem um fiscal que entra na sua casa para saber que tipo de equipamentos que você tem para depois ele fazer a taxa do imposto climático. É. Existe já imposto climático? Já, nós pagamos. Nossa, imposto climático. Não, por exemplo, nós pagamos de 2001 a 2009, o Brasil pagou aquele IEE, Imposto Emergencial de Energia. Aquilo foi o imposto climático disfarçado. Olha, eu posso até dizer, pode ser que algum cara que manja muito de imposto venha me falar que eu tô falando bobagem, mas eu acho que até o próprio IPI, Imposto sobre Produtos Industrializados, tem ali um viés... ambiental, um viés do tipo assim, você está construindo uma indústria, então você precisa reembolsar a sociedade pelos prejuízos que você está causando, inclusive poluição de ar, etc. Se não me engano, até o próprio IPI, que no caso dos carros é absurdamente alto, e é legal, porque, isso a gente tem que pontuar. O negócio é o seguinte, o IPI é importante, para o meio ambiente, etc. Aí a economia vai mal, aí o presidente dá uma canetada e acaba com o IPI por um tempo. Então peraí, por um tempo tudo bem você ferrar o meio ambiente. Mas depois aí... Então, assim, fica uma contradição. Eu queria levar... Tem uma contradição pior. É, diga lá. Gente tá pode falar, professor. Além do painel do ozônio, que nasce em 1987, nasce do painel do clima em 1988, e em 2010 nasceu o painel da biodiversidade e serviços ambientais. Ou seja, agora a natureza presta serviços ao homem. Como assim? Nós vivemos na natureza. Então agora você vai ter que pagar por tudo da natureza. Eu vou te contar pagar uma coisa. Pagar para quem? Você vai chegar para uma pedra, vem aqui comprar uma... Não, eu vou te contar uma coisa. Pagar para governos, entendeu? Eu trabalho com posto de gasolina também. Acredite se quiser, eu pago uma taxa altíssima de IBAMA. Eu pago IBAMA. Cara, eu quero vender combustível e eu pago IBAMA, brother. Enfim, vamos lá. Senhor, indo mais para sua vida... Eu queria te parabenizar, tá? Eu tô até brincando aqui, eu tô vestido de pirula. Quero deixar bem claro, tenho um enorme respeito pelo trabalho do Pirula. Sou fã pessoal do Pirula, tá? Isso não significa que eu tenho partido nessa briga aqui, de jeito nenhum. Mas eu acho muito bacana e quero parabenizar o professor pela coragem de você pôr a sua cara a tapa e falar, não, eu tenho uma opinião e minha opinião é essa. E pôr a sua cara. E o professor mesmo sofreu algumas coisas na sua vida pessoal, né? Por causa desse tipo de coisa. Então você chegou lá e mostrou uma opinião que é diferente da eu não queria chamar disso, mas eu não consigo achar outra palavra, da patotinha que estava lá. Você mostrou uma opinião diferente. E aí o que, que começou a acontecer na sua vida por causa disso? Ó, professor, antes que você responda, só quero ressaltar aqui que é o Arthur te elogiando por você dar a cara a tapa. Se tem alguém que sabe que é dar a cara a tapa, que é dar a cara soco, que é dar a cara paulada, o sindicalista. Tomar a tapa não machuca nem um pouco quando você vê o tamanho dos impostos que você paga e principalmente agora, que eu tô sofrendo junto com o professor também, ativismo judicial da esquerda, né? É fogo. O professor pode falar mais disso aí. O que que tá acontecendo na sua vida, professor? Bom, a vida da gente é desmontada, né? Completamente. Quem foi o primeiro aqui no Brasil a sofrer esse tipo de sanção foi o professor Molion. Na Rio 92, ele já falou, pô, essa história tá meio confusa, já perdeu um financiamento de R$100 mil das suas pesquisas, né? E comigo foi assim, você não consegue ter os seus relatórios de atividades aprovados, embora você tenha lá uma produção
significativa para 2 anos é bastante coisa. Colocar 4 artigos, fazer centenas de dezenas de eventos, ir nesses eventos com seu próprio dinheiro, né? Você não tem 1 centavo da universidade para nada. Não foi o PSDB que pagou o professor para vir aqui. Não, ninguém paga nada. E aí você entra numa briga eterna, né? Porque a administração da universidade tem um monte de coisas que fica lá. Cada 15, 20 dias eu tinha que ficar respondendo coisas. Mas você consegue fazer pesquisa, trabalhar, dar aula, ter tempo para ler e estudar com uma burocracia eterna que se estendeu aí por 5 anos. Até finalmente cortaram o salário agora, né? 85% do salário foi cortado. Nossa, senhor, e aí? Como é que você tá fazendo? Tá nada. Nada, nada. Tô no limbo. Alguém prepara um lanche pra ele aí depois do final, por favor. De queijo, tá bom? De queijo. Depois do final o senhor vai receber sua carteirinha de socialista Fabiano. Isso dá uma direito ao senhor... queijo brie, né? Porque a gente... Isso dá direito ao senhor receber um pequeno financiamento aí de PMDB, PSDB, alguns partidos aí de socialistas Fabianos, né? Arthur, eu sei que você quer muito falar sobre a vida pessoal do professor, mas eu tô... Você vai pra parte técnica. Eu tô coçando aqui, cara. Não vai, não aguenta mais. Não japonês, japonês tá quase virando de exatas. É, professor, você... A gente entrevistou aqui outro dia o Benê Barbosa, sim, né, sim. Que é especialista em segurança pública. O concurso já, né? E ele é. E ele diz que o discurso desarmamentista, né, de que seria em prol da segurança pública, não passa de um pretexto pro controle social. Exatamente. E parece que o seu discurso e parece que a sua tese é bastante parecida com a dele. Eu queria saber, o que você acha que está por trás do discurso do aquecimento global? Você acha que é uma desculpa para ter mais controle social, uma desculpa para ter mais imposto, uma desculpa para ter mais governo? Exatamente, todas as três. Você acertou nas três. Você acertou nas três. Isso faz parte do próprio agendamento das coisas. Recentemente saiu aí, tenha menos filhos por causa do aquecimento global. Então você está legitimando as pessoas para até terem aborto, por exemplo. Né? Então são coisas assim confusas. Você vai começar a estudar isso, as coisas não fecham. Né? Ah, consuma menos combustível, você está ferrado, né? Você vai perder seu posto. Não tenha carros, não compre isso, não sei o quê. Então no final das contas é sempre levado para esse viés, mas de repente vem a tal do desenvolvimento sustentável. Que é uma coisa muito curiosa, né? Que é defendida pela direita, você não sabe muito bem que direita que é, e pela esquerda. Mas a esquerda não combate o capitalismo, então agora ela está dizendo que ela quer isso... E que seja sustentável. Exato, então está sustentando um negócio que a oprime, né? Então você fala assim, os discursos não casam nessa conversa e toda. E se é sustentável, nunca vai ter revolução, porque nunca, o capitalismo nunca vai ter revolução. Então, essa esquerda aí não leu Marx, não está querendo revolução. Essa é a esquerda que dá esmola para mendigo, que não fomenta a revolução, é falso. Os discursos deles não casam nem nisso. Você começa a analisar friamente, como pesquisador avaliando as coisas friamente. Pô, mas peraí, onde é que tá o Marx agora aqui? Onde é que tá não sei o quê? As coisas não fecham. O professor, é o seguinte, o senhor diria que a gente tá numa queda de braço, vamos dizer assim, entre os aquecimentistas, como que chama o outro lado? Os céticos, que os eles gostam céticos. Também de achar que nós somos negacionistas. Negacionistas, né? Porque o cético é uma palavra legal, eu gosto de cético. Sim, não, porque esquerda é bom com linguagem, né? Porque negacionista já parece que... Não, ele nega a realidade. Inclusive ele nega a verdade. Né? Como, exato, sei lá, um cara... que não gosta de judeu é antissemita. Exato. Agora, um cara que... Não gosta de muçulmano. É islamofóbico. É uma doença. Ele tem uma fobia. Né? Ele não é uma coisa que ele é anti um cara. Tem uma fobia, ele é um doente. Não, cara, eu pessoalmente, cara, eu tenho uma... Eu sou cético em relação a coisas que a gente enxerga e a gente queria enxergar aquilo. Né? Uma coisa que eu falo sempre. A gente tem que ver o que está sendo mostrado e não o que a gente quer que seja mostrado. Né? Na ciência tem muito isso, o professor sabe dizer... você não pode fazer uma pesquisa já querendo chegar num lugar. Você tem que fazer a pesquisa e ver aonde ela vai chegar. Né? Tem aquele princípio da aleatoriedade, você tem que pôr outra pessoa para como é que chama? Deixa eu te conferir. Passar, é isso que eu ia perguntar. Vamos lá. Como é que funciona esse negócio? Para a gente não ver o que a gente quer ver, mas o que está sendo mostrado. A ideia que se passa é que a ciência é objetiva. Ela nunca vai ser. Porque se ela passa pelo ser humano já é subjetivo na escolha do procedimento que ele vai passar dentro do método científico. Principalmente climatologia. Sim. Não é uma ciência, é uma ciência exata? Não, nem física é. Pode esquecer de falar que física é, não é. Ela não é. Tem teoria de erros, você sabe fazer medições, você tem que saber que o meio ambiente interfere nas suas medidas. É sempre divertido falar isso, porque o ser humano, quando ele olha o universo, ele se sente um incapaz. A grande verdade é essa. E aí ele tem que colocar balizas, boias no mundo natural para ele poder se situar. Ah, então a água congela nessa temperatura que eu inventei.
Né? Moisés não desceu o Monte Sinai com os 10 mandamentos e o manual da terra. Vocês entenderam isso? Você chega para uma pedra, ela não vai se apresentar. Prazer, eu sou pedra. E quando testando. Você... É, e você não vai chegar na biblioteca e não vai achar um livro Rex ou Latido. Sim. Tudo isso não existe. Tudo que vocês estão vendo no mundo, fomos nós que dissemos que ele existe. Não, mas professor, existe intrinsecamente. Existe, mas é, não tem significado nenhum isso. Você que diz as coisas. E o pior de tudo é que tem coisas lá no cosmos que você que está dizendo que existe. Quem? O ser humano. Então a ciência é assim. Você está olhando os objetos e está tentando passar uma racionalidade naquilo que você observa. Do ponto de vista humano. Exato. O pensamento humano é muito vasto. É muito vasto. O método científico é um envelopinho do pensamento humano. Vocês entenderam isso? É uma coisa muito Sim. simples. Que aí, pô, para passar por esse funilzinho, a gente cria um arcabouço de coisas para falar. Racionalizamos. E, na verdade, é acho que racionalizamos. Como o próprio Popper fala, ciência está calcada em lama. A qualquer momento, qualquer teoria pode ser derrubada. Então, a gente nunca comprova, de fato, uma teoria. É muito difícil, raras. Elas são só corroboradas. A qualquer momento, elas podem cair. Tá? Sim. Então, você tem que ter a observação do mundo natural, a descrição daquilo que você fez, do que você observou, perdão, e o terceiro passo, que é aí que você começa a entrar dentro do método científico de fato, que é levantar as hipóteses e tentar corroborar em uma teoria. O problema do aquecimento global é que eles só ficam fazendo esses dois aqui. Ela não vai pro terceiro. Ah, eu olho, a geleira caiu, é culpa do homem. O mar subiu, é culpa do homem. Você acha que são evidências que eles estão arbitrando? Claro, porque quando chega aqui, eles falam que é o CO2 que fez isso daqui. Aí tem a quarta etapa, que é a reorientação do pensamento científico, que é feito pela filosofia, por exemplo. E pode ser feito pela religião, inclusive. Né? Mas vamos ficar na filosofia. Peraí, tá certo isso que você fez? Se não estiver certo, obrigatoriamente você tem que voltar para o número 1 de novo. Fazer outro que esteja certo. Alguma coisa eu perdi nisso daqui. Né? E vou reorientar essa coisa aqui para fazer uma nova hipótese, tentar corroborar. Então quando a gente está fazendo essa pergunta, escuta, onde é que está a prova que o CO2 controla o clima da Terra? Cri, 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 cri. Não tem essa prova. Entendi. Deixa eu perguntar uma outra coisa também. Professor, o negócio é o seguinte. Quando você faz uma experiência científica, ela tem que ser verificada. E reproduzível. E reproduzível. Por que que na climatologia é tão difícil isso? Porque é muito caro, porque existem correntes ideológicas dentro da ciência. O que que o senhor acredita que fica tão fácil de você, tão difícil de você falsear alguma coisa e mostrar que você não conseguiu ou que você conseguiu falsear algo climatológico? Na parte da climatologia, a maior parte das coisas você mais descreve e tenta entender as coisas que estão acontecendo por causa dessa observação. Você não consegue isolar variáveis. É muito complicado. Isso aí é uma coisa que a climatologia não vai resolver. Nem a meteorologia vai resolver. O próprio Lorentz, que é o pai da meteorologia moderna, fala: isso é uma missão impossível porque você não tem condições humanas atualmente de saber todos os estados possíveis e todas as variáveis de um determinado instante, para poder fazer um prognóstico efetivo para frente. Então sempre é um mundo probabilístico, um cone de probabilidades de acontecer. Se as coisas não dão certo nem em 7 dias, eu vou acreditar nos caras que estão fazendo cenários, não sei, nem sequer são prognósticos, para que 100 anos... A extrapolação climatológica ela é realmente muito... muito complicado. Eu estava vendo algumas coisas sobre isso, mas vamos lá. Hoje, então, a gente está num braço de ferro entre os negacionistas e os aquecimentistas. Como que você acha que está esse cenário no mundo e no Brasil? Para onde que está essa briga hoje? Ah, sempre é dos aquecimentistas. Eles têm todo o dinheiro, todas as pesquisas, tudo está com eles. Nós estamos fazendo um trabalho de formiguinha para mostrar para todo mundo que isso não passa pelo método científico, portanto não é ciência, né? E tem outro viés, como o Kim estava falando aqui, está com cara de ser um viés político, geopolítico, é exatamente isso, só que em macro escala, é para o globo inteiro. Por isso que vem o Acordo de Paris falando assim, olha, todo mundo agora vai ter que passar na nossa agenda, tá? E o problema disso é que quando a gente vai nesses documentos da ONU, é muito claro. É muito claro, ó, primeira coisa é sanção política, segunda a coisa é sanção econômica, a terceira é sanção militar. Certo? Ou seja, acabou com a soberania dos países. Eu pessoalmente, eu sou um pouco cético
quando se diz respeito a teorias de conspiração. Isso é um modo que o pessoal fala para tentar denegrir as correntes que são céticas a alguma coisa que está acontecendo. Mas isso são documentos, isso está documentado. Então assim, eu sou cético em dizer que há uma organização mundial que está realmente conseguindo manter, igual o senhor já disse essa palavra, manter as colônias na coleira. Né? Porém, eu acredito que existe até meio que artificialmente um incentivo da própria ciência a um determinado pensamento. No caso, o aquecimentismo, vamos chamar assim. É chamado mainstream científico. Porque se você pegar, por exemplo, todos os financiamentos, etc., acabam beneficiando quem fala que a Terra está aquecendo. Né? E eu queria saber o seguinte, como que o senhor ou os cientistas do outro lado pretendem virar esse jogo e como que o senhor pessoalmente pretende fazer isso aqui dentro do Brasil? Uma parte. Uma parte, uma parte oriental. Porque vocês estão conversando aí, eu tô... Tá matutando. Tô relacionando as coisas aqui. Então, basicamente, no meio científico, é como se tivesse uma Lei Rouanet. Se eu for fazer... Tem, Se eu for fazer um filme... Tem. Que é pra falar que o Che Guevara foi um fascínora, eu não vou conseguir verba. Agora, se eu for falar que ele foi um herói, que ele foi um revolucionário, apaixonado, que ele acreditava na sua causa, que ele era um cara piedoso, que ele era um exemplo de tolerância e democracia, aí eu consigo a verba. É mais ou menos assim, então tem um viés dentro da própria ciência que às vezes, ou não sei, nem sempre, ou nunca, é científico. É, no próprio filme do A Grande Farsa do Aquecimento Global, não sei se vocês conhecem, ele estreou em 2007, 2008, tá ali, declaradamente, os cientistas falando, as verbas foram cortadas, mas sua petição, se tiver alguma coisa falando sobre aquecimento global, por exemplo, a reprodução dos esquilos e o aquecimento global, você vai ter dinheiro. O negócio é o seguinte... É bem claro, tá lá no documentário. Você vai se você quiser relacionar o sexo das ostras com o aquecimento global, alguém vai te dar uma grana. É a mesma coisa, se você quiser chamar alguma banda de esquerda de cultura, você vai ter uns milhões aí da Rouanet. Aqui no Brasil eu peguei, por exemplo, uma pesquisa que estava falando do aquecimento global, um certo nicho de pássaros ia morar, né? Habitar uma área um pouquinho mais elevada, porque ali estaria mais quente. Eu fiquei pensando, mas peraí, você está falando de temperatura média global do planeta e quer relacionar com a micro escala de um... Deixa eu perguntar uma outra coisa também. É o seguinte, eu pessoalmente sou totalmente contra dinheiro público sendo aplicado em, entre aspas, cultura e entre aspas, ciências. Por quê? Quem é que vai definir o que é cultura e quem é que vai definir o que é ciência, né? Então, primeiro você cria uma aristocracia que vai definir como nós, trabalhadores comuns, vamos dar o nosso dinheiro compulsoriamente para essa galera apoiar quem eles querem, né? O que, que o senhor acha da ciência ser sustentável por meio de iniciativa privada? Você acha que é possível ou você acha que necessariamente a gente precisa do governo para incentivo de pesquisas? Eu acho que tem os dois lados, né? Tem a pesquisa de base, por exemplo, eu acho que ela poderia ser feita com um governo, dinheiro público. Né? Porque as pesquisas mais... gerais. Ciência de base. É, ciência de base. E as outras, eu, com certeza, seria o capital privado muito mais importante. Ciência de, pra quem não sabe, ciência de base e ciência aplicada. Ciência aplicada é aquela que, pô, eu quero descobrir um novo eletrodo que vai passar mais corrente para eu criar um negócio elétrico melhor. Isso é uma ciência aplicada. Uma ciência de base é o seguinte, pô, por que, que será que a água... Lá no por que, que será na Antártida que as calotas polares no centro crescem e na periferia acaba ficando menor, etc. A própria então, de meteorologia, que você tem ela é tão vasta que ela vai ter meteorologia operacional para aviação, para navegação, agricultura. Então, essas coisas, se fossem privadas, ficam muito mais caras. Então, você realmente dissemina esse custo para todo mundo e todo mundo e tem o interesse não é tão imediato. Assim. Não é tão imediato. Assim, pesquisou, ganhou dinheiro. Não. Às vezes demora 30 anos você fazer uma descoberta Exatamente. E falar, nossa, não serviu para nada. Mas nesse caso, você já ter o registro histórico, por exemplo, do clima já é uma informação um monte muito de coisas de geoestratégia que você pode fazer no futuro. Sim. Você nunca sabe, de repente, o que vai acontecer lá no futuro e fala, mas será que se tivesse essa informação? Opa, tem, tá aqui. Cara, esse papo é muito interessante. Eu ficaria 5 horas conversando disso. Eu sou apaixonado por ciência, sou apaixonado por química, por um monte de coisa que a gente poderia ficar horas aqui conversando. A gente pode fazer parte 1, 2, 3, 4, cabelo e... Fazendo gostoso do cabelinho, cara. O negócio é o seguinte, ó. Pra gente finalizar, eu queria saber quais são os seus planos para o futuro.
Porque você precisa continuar a tua pesquisa e você precisa sustentar, cara. E eu acho que nenhum partido político vai dar dinheiro pra você igual dá pra gente aqui, entendeu? Que a gente tá nadando no dinheiro. Você não, você pra tá dar golpe aí. Estado tem mercado. Pra fazer pesquisa pra, tem pra ser entreguista, entregar a Petrobras pros irmãos Koch, tem os irmãos Koch lá pra bancar. Se bem que, né, do lado dele, é que ele pode estar alinhado com a gente de querer vender a Amazônia pros americanos. Né? É verdade. Ou então, vender toda essa pesquisa pro pessoal da indústria petrolífera, pois ou para os agronegócios e ganhar uma bolada com isso. Professor, quais são os seus planos para o futuro? Só Deus sabe. Tá igual o clima, não dá para prever nem 7 dias para frente. Não, igualzinho, a vida meteorológica. Maravilhosa essa entrevista, gostei pra caramba, aproveitei demais, queria deixar claro de novo aqui, velho, porque na internet é impressionante como tem polarização, tem treta, etc. Quero deixar o meu parabéns aqui, pessoal, ao professor, ao Pirula, a todos os cientistas, ainda que você seja um, sei lá, conspiracionista, um sei lá o quê. Eu pago um pau para quem dedica a sua vida para pesquisa científica. E parabéns, professor, por ter colocado a cara a tapa, ter exposto a sua face. Obrigado. Aí para emitir a sua opinião. Um abraço. Puta, essa acho que foi a entrevista que eu mais fiquei... Cara, eu quero perguntar mais! Tem muita coisa. Aí, tipo, o professor não vai sair daqui, a gente vai perguntar coisa pra caramba pra ele. Vocês não vão assistir nada. Se ferraram. Valeu.